Thank you. As we have said, tonight, special night for us. Usually we have our study group from 7 to 9:30 on Thursdays. And it's important for us to be really do our best to collaborate with this moment, because it's not every Thursday that we have someone talking about such an important topic, as we said, how can we help in the work of Christ? Before we pass the word to André Luiz Chiarini Villar was born in Campinas, São Paulo, Brazil. Currently, he serves as a vice president of the Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, the Spiritist Center, Forgiveness, Love, and Charity, in the city of Itapira, São Paulo. Since 2014, Mr. Villar has been giving lectures and seminars in Brazil and abroad, such as in Portugal, England, Belgium, and Holland. In 2016, he published his first book, Momentos da Reflexão, A Luz do Espiritismo. And professionally, Mr. Villar works in an event, productions, and audiovisual, where he is trained in the area of TV and radio as a producer. We would like to also share with you that we have two books that we will be discussing at the end that he brought. One was just, this first one here was just released this past August, and the other one, the August prior, last year. We will talk more about it, but I just want to kind of give you the hint, okay? And we'll talk more about the price and everything. But before that, we invite our dear friend and we welcome André. Please, just one quick moment. Sorry. I will do my best to help and translate. So we ask that you pray for me as well, because it's not easy. I was listening to some of his talks, and it is a high-end Portuguese, which I'm not attuned with it. So we just pray for me, and we'll try our best. André, please. Boa noite a todos. Good evening, everyone. Que Jesus nos abençoe em mais esta oportunidade. May Jesus bless us in this opportunity. Em primeiro lugar, gostaríamos de pedir desculpas por não fazermos uma palestra em inglês. First of all, we would like to say that we are sorry that we cannot profess this talk in English. O tema de hoje é um tema muito atual e, ao mesmo tempo, reflexivo. The topic of tonight is a reflective topic and very up-to-date. O que estamos fazendo para ajudarmos na obra de Jesus aqui na Terra? What are we doing to help in the works of Christ here on Earth? Ao analisarmos o nosso dia a dia, notamos que Jesus precisa de nós. As we analyze our day-to-day lives, we notice that Jesus needs us. Tanto quanto nós precisamos dele. As much as we need him. Independente do país onde estivermos e da cultura em que estivermos, o convite é o mesmo. No matter where we are, in the country where we are, in the culture where we live in, the need is the same. Quando analisamos os ensinamentos de Jesus, nós vemos como eles se fazem atuais. When we analyze the... I'm sorry, fala de novo, por favor. Quando nós analisamos a mensagem de Jesus, nós vemos como ela se faz atual. When we analyze Christ's teachings, we see how much it is up to date, current. Quando nós analisamos o convite de Jesus para amarmos, o convite é para amarmos indistintamente. When we analyze the invitation of Jesus to love ourselves, it's indistinctively. Quando analisamos aquele convite de Jesus para sairmos da comodidade do nosso lar e irmos ao encontro de quem necessita amarmos. It's the invitation of Jesus to get out of our comfortable zone and go after those who we love. Mas como lidarmos com todo este amor
sendo que o mundo materialista nos convida a ficarmos presos apenas no termos. So how do we deal with this, all this love, when the materialistic world invites us to stay in the same place? Estamos analisando hoje a conjugação do verbo ter e ser. We are analyzing today the the difference of the verbs to have and to be. O ter representa o que o mundo material pode nos ofertar, posses materiais que momentaneamente estão em nossas mãos. The verb to be is to have, or I'm sorry, to have. It invites us to analyze the things that we can have here on earth that is temporary. Na atualidade, nós também somos convidados a aprender a conjugar o verbo ser. In today's world, we also are invited to analyze the verb to be. É aí que entra o conteúdo espírita em nossa vida. And this is where teachings, the spiritist teachings come into our lives. O ser vai muito além de possuirmos paciência, amor ou tolerância. To be goes beyond to have tolerance, patience, paciência. Paciência, tolerância, amor. And love. Nós vemos hoje que neste mundo interativo é importante a compreensão do equilíbrio. We see that in today's interactive world, we see that is we need balance. Por isso que é sempre muito importante questionarmos a nós mesmos: estamos ajudando ao Cristo? So that is why it's important to question ourselves: are we helping Christ? A ajuda do Cristo não pode ficar circunscrita dentro de uma casa de amor como esta. The love of Christ cannot stay in a house like this. As pessoas que mais necessitam da nossa ajuda não estão aqui dentro, e sim lá fora. The people who needs the most of our love is not inside of this house, it's out there. Sabemos dos desafios naturais de lidarmos com as diferenças, mas sabemos também de como nós somos capazes. We know that the natural difficulties to deal with. Repete, por favor. Repete o quê? Só que eu tenho um problema. Quando eu falo, como é uma frase contínua, às vezes eu não recordo. Tá bom. Pela eloquência. He doesn't remember the part. Às vezes. Que parte que eu tô? É eu falando ou é você agora? Não, it's you. Pode falar, você pode mesmo. Pode falar? Pode. Por isso que o convite de Jesus, ele se faz pessoal e intransferível. And that's the reason why that the invitation of Jesus is personal, is and it's not transferable. Eu não posso transferir para o outro uma carga que é apenas minha. I cannot transfer to another person a load that is only mine. Certa feita, chegou uma pessoa para Chico Xavier e o interrogou. One time, someone went to Chico Xavier and asked him. Chico, nós vivemos num mundo em que temos de tudo, em termos tecnológicos e materiais. Mas por que que o homem não é feliz? Chico, we live in a world that we have quite a bit. And we have technology, we have material. But why man is not happy? O Chico nos convida a relembrarmos da oração do Pai Nosso quando Jesus nos convida a termos o pão de cada dia. Then Chico turns to her and reminds us to remember the our Father's prayer, reminding us about the daily bread. Mas o Chico dizia também que o homem não está preocupado com o pão, e sim com o recheio. And then Chico also says that we are not preoccupied with the bread, but what goes inside of the bread. Muitas vezes vamos criando o supérfluo e deixamos o necessário. Sometimes we look for the superfluous and we forget about the necessities. Vamos ocupando o nosso tempo com o que a sociedade diz ser importante. We occupy our time with what the society is telling us that is important. Mas esquecemos de fazer a célebre pergunta: eu sou feliz? But we forget to ask the simple question:
Am I happy? Jesus nos convida a escolhermos, nós seguimos a Mamom ou a Deus? Jesus then invites us to check if we are supposed to follow Mamom or God. Na linguagem cristã, Mamom representa tudo que o materialismo pode nos ofertar. In Christian's teachings, Mamom means the everything that materialistic life can offer us. O Espiritismo não faz apologia nem à riqueza e nem à pobreza. The Spiritism teaches not to follow wealth nor to follow poverty. Ele nos convida a vivermos neste mundo sem nos tornarmos escravos do que ele nos oferece. Spiritism invites us to live in this world without being slaves of what it's being offered to us. Mas a interação que nós temos para com o mundo só depende de nós. And the interaction that we have with the world only depends on us. O que o conhecimento pode nos dar é uma bagagem para o homem de bem. What knowledge can give us is the baggage to a man of kindness, of goodness. Mas se vamos utilizar esta bagagem e dar e concretizarmos o homem de bem, depende de nós. But if we will utilize this baggage to become this good person, it only depends on us. Por isso que a nossa atual oportunidade reencarnatória é abençoada. That's why our reincarnatory opportunity that we have now, it's blessed. Como dizia Leon Denis, o Espiritismo não é a religião do futuro, mas o futuro das religiões. Like Leon Denis used to say, that Spiritism is not the future of religions, but the religions... Not the future of all religions. Thank you. Mostrando para todos nós que o que aprendemos aqui não é exclusivo nosso. Showing that everything that we have here is not exclusive of ours. O intercâmbio com os espíritos não é uma exclusividade de nós os espíritas. The interchange with the spirits is not an exclusive to spiritists. Mostrando para todos nós que com o conhecimento que nós temos hoje, podemos ver a vida de um modo diferente. Showing to us that with the knowledge that we have nowadays, we can see life in a much different way. Não apenas vermos a vida, mas vivermos a vida de um modo diferente. Not only to see life differently, but also to live life differently. Jesus, por exemplo, quando estava diante de Zaqueu, Jesus, for example, before Zaqueu, Jesus convida Zaqueu pelo seu amor à transformação. Jesus asks him to transform with his love. Sem nada dizer, sem nada pedir, apenas com seu magnetismo do amor. Without saying anything, without asking anything, only by his magnetism. Este mesmo magnetismo que nós sentimos quando chegamos na casa espírita e nos deparamos com os amigos espirituais. With the same magnetism that we see when we come to the spirit center and we come in contact with the spiritual friends. Nós já paramos para analisar como nós somos privilegiados por este intercâmbio? Have we stopped to think how privileged we are for this interchange with the spiritual world? Neste exato momento, quantas pessoas não estão na esteira da depressão e da ansiedade? In this exact moment, how many people are not suffering with anxiety and depression? Quantas pessoas não estão pensando no suicídio ou no homicídio? How many people are not thinking about homicide and suicide? E nós tendo a oportunidade de estarmos neste templo do amor. And we have this opportunity to be in this temple of love. Muitas vezes pensamos que o nosso problema é maior do que o do outro. Many times we think that our problem is bigger than others' problem. Mas o que seríamos de nós sem a ajuda dos amigos espirituais? And what would it be of us without the help of the spiritual friends? Nós passamos a ver que a vida com a ajuda deles se torna mais prazerosa. We then start noticing that with our lives with their help becomes much more pleasurable.
passamos a compreender que a vida tudo é passageiro e momentâneo. We then start to comprehend that everything in life is temporarily and momentaneously. Por isso que se eu quero ser feliz é agora. So if I want to be happy, it's now. Às vezes eu fico preso no passado ou projetando o amanhã. Sometimes I get chained to the past or thinking about tomorrow. Poucas são as vezes que eu vivo o hoje, o agora. Little are the times that I see the now, the this moment. É muito comum nós dizermos assim. It's very common for us to say, eu serei feliz quando, ou eu serei feliz se. I'll be happy when, I will be happy if. Nós estamos sempre criando barreiras para a nossa felicidade, sendo que ela está tão próxima. We are always creating barriers to our happiness when happiness is so close to us. Para Chico Xavier, a felicidade estava num simples sorriso de um doente. For Chico Xavier, happiness was simply in the smile of someone who was ill, sick. Estava num abraço a uma mãe que perdeu seu filho. It was the happiness was in someone who was suffering, a mother, for example, who just lost her son or her daughter, in the embrace of the mother. Visitando uma família necessitada, materialmente falando. Or visiting someone who a family who was in need of help, material help. Quando Chico estava triste, Emmanuel sempre o convidava a visitar o hospital. When Chico was sad, he would be reminded or invited by his mentor Emmanuel to visit the hospital. E certa feita ele perguntou a Emmanuel o porquê deste pedido. And one time he asked Emmanuel, his mentor, why he would ask such a thing. E Emmanuel responde ao Chico que é para que ele possa ter contato com o sofrimento dos outros. And Emmanuel, the spiritual mentor, used to tell him that it was for him to have contact with the suffering of others. Pessoas passando pelas provações das mais difíceis envolvendo o seu corpo físico e muitas vezes encarando com um sorriso. It was to visit people who were going through difficulties with their physical body and most of the time facing with a smile on their face. Quantas não são as vezes que nós temos de tudo e mesmo assim reclamamos? How many times we have everything and we still complain? O convite de Jesus não é para olharmos para o outro, e sim para nós. The invitation of Jesus is not to look at someone else, but to ourselves. Às vezes estamos muito preocupados com o outro e esquecemos de nós mesmos. Sometimes we're so worried, so preoccupied with others, and we forget about ourselves. Certa feita, Emmanuel pediu para Chico Xavier ler o livro Paulo e Estevão. One time, Emmanuel also asked Chico Xavier to read the book Paul and Stephen. Livro este que o próprio Chico recebeu através de suas mãos. The same book that Chico Xavier received psychographed with his own hands. E um amigo do Chico perguntou, Chico, por que Emmanuel te fez este pedido? And a friend of Chico asked Chico, Chico, why did Emmanuel ask you to do such a thing? E foi esclarecido a Chico Xavier que era necessário que ele lesse esse livro. And it was clarified to Chico Xavier that he needed to read this book. Para que ele pudesse compreender o que realmente os primeiros cristãos sofreram. So that he could understand that the first Christians went through. E para notarem como as dificuldades de hoje são menores do que a de ontem. And to notice and to understand that the difficulties that we go through today are much less than what those went through then. E quando temos a oportunidade de analisarmos o trabalho, and when we have the opportunity to analyze work, nós retornamos a mais de 2000 anos e lembramos das lutas primeiras. We go back 2000 years ago and we remember the first battles. Qual é a nossa convicção no trabalho com Jesus? What are our convictions in the work with Jesus? Naquela época eles iam para as arenas e morriam felizes.
At that time, at Jesus' time, people used to go to the arenas and they would die and they would die happy. Se dia o exército fechar o centro e disser que todos que aqui permanecerem como espíritas irão desencarnar. A polícia. Okay. If police or the army would close the spiritist center and those who would stay here would discarnate. Quem de nós aqui permaneceria? How many of us would stay here? Ser espírita quando tudo está bem é fácil. To be a spiritist when everything is well is very easy. A nossa fé e o nosso acreditar é colocado em prova nas dificuldades. Our faith, our belief is put to the test in our difficulties. Por isso que a dificuldade da vida é em superarmos os seus problemas. That is the reason why the difficulty of life is to overcome the problems of life. Certa feita, Jesus, ao ser interrogado qual seria o maior mandamento, one time Jesus was interrogated what was the greatest commandment. Ele nos afirma que podemos dividir em dois mandamentos. And he tells us that we can divide into two commandments. Amar a Deus em primeiro lugar e aos outros como a nós mesmos. Love God above all things and ourselves as and love others as ourselves. Como é a interação de nós com o nosso Criador? How is the interaction with our Creator? Our interaction with our Creator? Nós, como antigamente, apenas pedimos e exigimos? Do we only ask and demand? Ou já estamos aprendendo também a agradecer? Or are we also learning to thank? O Espiritismo nos ensina que não temos a vida que gostaríamos de ter, e sim a que necessitamos ter. The Spiritism explains to us that we don't have the life that we want, but the one that we need to have. Isto mostra para todos nós que nós temos na medida que precisamos. This shows to us that we have in the measure that we need. Nós, às vezes, não analisamos o quanto somos privilegiados. Sometimes, or most of the time, we do not appreciate how much we are privileged. Não por ser espíritas, mas sim por conhecermos a lei divina. Not because we are spiritists, but because we know God's law. Mostrando uma nova perspectiva de hoje com relação ao amanhã. Showing to us a new perspective between today and tomorrow. E quando ele fala para amarmos o nosso próximo como a nós mesmos, and when he say to love others as we love ourselves, é fazermos o que gostaríamos de receber da vida. Is to do what we would like to receive from life. A vida é muito simples. Life is very simple. Se eu quero ser amado, eu sou convidado a amar. If I want to be loved, I am invited to love. Não apenas aquele amor de dizermos apenas eu te amo. Not that love to only say I love you. O amor nada mais é do que você completar. Love, it's not more than just complete or. O amor nada mais é do que você completar. Love is nothing more than just to complete. Completar o quê? Completar o nosso semelhante na forma que ele o é. To complete someone else to the way he or she is. Com as suas qualidades, mas também com as suas deficiências. With their qualities and also their deficiencies. Por isso que nós temos hoje a oportunidade de ver a vida com outros olhos. That is why we have the opportunity today to see life with different eyes. Certa feita chegou uma companheira em Itapira com depressão. One time a friend came to us in Itapira with depression. Tinha dificuldade de encarar a vida e os seus problemas. She had problems facing life and her problems. Quando ela chegou na casa e expôs o seu drama, when she came to the spiritual center, she said she went through her problem. A pedido dos amigos espirituais, a convidamos para a atividade da sopa. And the spiritual mentors asked her to invite her to the soup kitchen.
No sábado pedido, lá ela foi pela manhã. On the Saturday that we scheduled for her to come, she came. E centro espírita é uma tristeza, é sempre com aquela dificuldade financeira. And spirit center always have the financial difficulties that we all know. Então lá no centro nós aproveitamos tudo até o final. So in our spirit center we utilize everything until the end. E devido ao gás já está acabando, a panela no fundo queimou um pouco, ficou suja. And because of the gas that it was very scarce and it was almost finished, the pot at the bottom of the pot got all dark. E nós a convidamos para no final das atividades lavar aquele panelão. And at the end of the activity, we asked her to wash this pan that was very dark. Em que ela havia ido com uma unha grande, bonita, pintada. And she had presented herself with very well done nails. E de repente entrou sujeira, tudo nas unhas. And as she was washing the burnt pot, all the dirt, all the burnt went under her nails. Sujou o avental e a roupa que ela estava. She got all dirty, her clothes, her apron. Mas no final ela vira e diz assim: André, estou toda suja, mas estou feliz. And at the end, she turned to me and said, André, I'm very happy. I'm very dirty, but I'm very happy. Nós notamos que o convite é o trabalho. We notice that the invitation is the work. Hoje esta companheira já não tem mais a depressão e é uma grande colaboradora do centro. Today this friend is she's a very good collaborator of the Spirit Center and she does not have depression. Quem tiver com depressão e quiser ficar uns dias em Itapira, nós temos a solução para o problema. Whoever has depression and would like to spend some time in Itapira with us, we have the solution of the problem. Estou falando isso porque aqui não tem essa necessidade da sopa como lá no Brasil. I'm saying this because here in the United States, we don't have this necessity of the soup kitchen as we have in Brazil. Certa feita, Chico Xavier desenvolveu a atividade da peregrinação. Chico Xavier used to work on this pilgrimage. Essa atividade ela se resume no Chico com os amigos visitar os lares de famílias carentes. This activity used to be a entail to Chico Xavier and his friend to visit people who were in need, families who were in need. Quando ele chegava no lar das pessoas, levava o alimento, o agasalho e fazia um evangelho no lar com elas. When he used to go to people's house, he used to take food, he used to take clothes to these people and he would actually pray with them and do what we call the God at home. E o Chico entrou numa casa muito simples, muito humilde, de uma família numerosa. And Chico went into this house that was very humble of many people in the house. Ao abrir o evangelho, caiu sobre perdoar as ofensas. And as he opened the gospel according to Spiritism, he opened in the part that says forgive the offenses of others. Na semana seguinte, na mesma casa, o evangelho aberto ao acaso caiu no mesmo capítulo. In the following week, in the same house, he opened the gospel according to Spiritism on the same part. Pela terceira semana seguida, o evangelho caiu na mesma página. At the third week, when Chico went to visit these same individuals, the same house, he opened the gospel according to Spiritism, and again, the same topic. O dono daquela casa falou, Chico, eu posso te contar uma história? And the owner of the house then approached Chico and said, Chico, can I tell you a story? Esta é a terceira semana que o evangelho cai na mesma página. This is the third week that the gospel according to Spiritism is open in the same part, same topic. Na semana passada, o meu genro alcoolizado entrou na casa apontando uma arma para mim. Last week, my son-in-law got into the house and he was drunk, pointing a gun at me. Só não tirou a minha vida porque não estava em seu estado normal. He did not take my life because he was not in his normal state. E quando ele errou o tiro, eu também peguei numa arma. E quando eu fui atirar nele, lembrei do evangelho.
He shot the gun, he missed, and I went to grab another gun to shoot him as well. And then, right at that moment, I remember the passage that we read at the Gospel According to Spiritism. E hoje, pela terceira vez, mostrando o Evangelho que eu agi corretamente, o perdoei. And today, for the third time, the Gospel According to Spiritism is showing that I act correctly. I forgave him. O acaso não existe. Chance doesn't exist. Quantas são as vezes em que nós imaginamos que é obra do acaso, mas que tem uma finalidade e uma importância? How many times we think that things happen by chance, but we then notice that there is a reason for? Mostrando para todos nós que a vida é um quebra-cabeça. Showing to us that God is a puzzle, yes. E uma peça ao ser encaixada na outra nos dá uma vida serena e concreta. And one piece being connected with the other gives us a serene life and quiet life. Quando estamos em paz conosco mesmo, não importa onde estamos, nós estaremos em paz. When we are in peace with ourselves, it doesn't matter where we are, we will be in peace. Mas esta paz que nós tanto sentimos não está à venda. But this peace that we are always feeling, that we feel, it's not for sale. É um convite diário a nos descobrirmos. It's a daily invitation to discover ourselves. Allan Kardec, na questão 919A de O Livro dos Espíritos. Allan Kardec, in the question 919A, in the Spirit Book, questiona a espiritualidade amiga como que pode lidar consigo mesmo e vencer as más inclinações. Question the high spirits on how to deal with ourselves and to overcome the temptations of the world. A espiritualidade nos assevera, um sábio da antiguidade já vos dizia, conhece-te a ti mesmo. A wise man already told us, told ourselves, know thyself. Se nós estamos nos candidatando a trabalharmos com Jesus, por Jesus e para Jesus, if we are putting ourselves, allowing ourselves to work with Jesus, for Jesus, o conhecimento de nós mesmos é imprescindível. To know thyself is very important. Jesus não quer pessoas perfeitas e sim quer que nós dê o nosso melhor. Jesus does not want us to be perfect, but so that we give ourselves, give our best. Os 12 companheiros que estavam com Jesus também ainda caminhavam pelo equívoco, pela dificuldade, mas Jesus amava cada um. Those 12 friends that were walking with Jesus, they were still faltering, they still had their problems, but they were walking with Jesus. Mostrando para todos nós que Jesus confia no nosso potencial. Showing to all of us that Jesus believes in our potential. E podemos hoje levar o consolo a todos que necessitam. And we can today take consolation to those, to all of those who are in need. Pode ser que aqui não tenha a carência material, mas e a carência espiritual? Maybe here we don't have the material need, but the spiritual need. Quantas pessoas realmente estão dispostas a interagir com o seu semelhante? How many people are willing or able to interact with their peers or brothers and sisters? Interagir com o semelhante é darmos sem nada esperarmos em troca. To interact with our loved ones, our friends, our anyone is to Interagir, without asking for anything back. Por isso que Jesus nos diz que a vossa mão esquerda não saiba o que dá a vossa mão direita. That's why Jesus told us so that our left hand does not know, should not know what our right hand is doing. O que nós fazemos, o outro não tem que saber. What we are doing, others does not need to know, do not have to know. Certa feita, uma companheira chegou para Chico Xavier.
One time, a friend went to Chico Xavier e disse: Chico, eu vou abandonar a obra que eu fundei. Chico, I'm going to abandon the work that I started. As pessoas estão dizendo que eu estou roubando e aproveitando da instituição. People are saying that I am stealing from the institution, that I am abusing of the institution that I started. O Chico olhou nos olhos desta companheira e indagou: Irmã, você está roubando a instituição? Chico looked at her eyes and asked her, Sister, are you stealing from the institution? Ela olhou com muita serenidade para o Chico e falou: Chico, eu jamais tirei um centavo daquela instituição. Chico, I never took one penny from that institution. O Chico olha para ela e diz: Minha irmã, se você ficar ou sair, vão dizer que você roubou ou está roubando. Dear sister, if you leave or stay in this institution, they're going to continue to say that you're stealing the institution or you stole money. Se você estiver na instituição, vão dizer que está tão bom que não quer largar. If you stay in the institution, people will say that it's you don't want to leave because it's so good, you're stealing so much money. Se você sair, vão dizer que roubou tanto e não precisa mais. If you leave, people will say that you stole so much money that you don't need it anymore. Fato é que vão dizer que você está roubando ou roubou. The fact is, they will say that you stole money or you're still stealing. Já que é para dizer, continua trabalhando com amor na instituição. So if they're going to say anyways, just stay and work at this institution, continue in the institution. Mostrando para todos nós que o mundo vai falar, mas o importante é estar em paz com a nossa consciência. Showing to us that the world will talk about it, will speak about us, but the important thing is for us to continue working. Allan Kardec inaugura uma nova modalidade de fé, a fé raciocinada. Allan Kardec inaugurated a new faith, a rational faith. O que isso significa? Ele nos dá a oportunidade de raciocinarmos por nós mesmos. This signifies, this means that he invites us, he tells us to think by ourselves. Nós temos o poder e o direito de escolhermos. We have the power and the right to choose. Isto é maravilhoso, porque dá para todos nós o entendimento do livre-arbítrio. This is amazing because it gives to us free will, the knowledge of free will. Por isso que Allan Kardec questiona aos amigos espirituais: como é que fica a pessoa que não faz o bem, mas também não faz o mal? So that is why Allan Kardec asked the high spirits, what happens to those who doesn't do negative things or bad things, but also don't do good things? E a espiritualidade ensina Kardec e a todos nós que só de não fazermos o bem, já estamos praticando o mal. And the spirits explain Allan Kardec and to all of us that by not doing goodness, we are already doing bad things. Que nós possamos nos atentar em sermos verdadeiramente um instrumento da paz aqui na Terra. That we should strive, that we can strive to be a really good example of goodness here on earth. Por tudo ser passageiro, nós só levaremos daqui patrimônio que pertence ao nosso espírito. Since we are temporary here on earth, we're only going to take with us what is attributed to our soul. Nós analisamos no livro Nosso Lar. We analyze in the book Nosso Lar. Desculpa. Go ahead. Que foi esclarecido a ele que de todos aqueles atendimentos gratuitos que ele dava no final do dia, apenas uma pessoa orava por ele. Throughout this, the help that André Luiz used to receive in the book, as we read, that all the passes, all the treatment that he was receiving, only one person was praying for him. Ele atendia a pessoa sem paciência, queria que já saísse. Para vir outro, não dava aquele amor que dava aos outros pacientes que pagavam. That he used to take care of one person and then the next one and did not care for those in front of him. Quantas pessoas, se nós desencarnarmos hoje, estarão orando por nós?
How many people, if we discarnate today, would be praying for us? Quantas pessoas neste momento está pedindo por nós, pela nossa saúde, pela nossa felicidade? How many people are asking or praying for our happiness, our health? São questões tão simples que às vezes nós não paramos para meditar no nosso dia a dia. These are simple questions that sometimes we don't really stop to think in our daily lives. Mas que pode dar uma grande ajuda quando nós regressarmos à pátria espiritual. But it can benefit us and give us a great help when we go back to our spiritual life. A mensagem espírita nos ensina que nós estamos aqui de passagem. The Spiritist message tells us that we are here just passing by here. Que a nossa verdadeira pátria é o mundo espiritual. That our the true real world is the spiritual world. E que todos nós sonhamos com uma cidade ou uma colônia como o nosso lar. That all of us we dream of a city like nosso lar. Mas hoje nós sabemos da importância do nosso trabalho perseverante no bem para chegarmos onde almejamos. But today we understand and we know that we have to work in order for us to get to the place that we are aspiring to arrive to. Nós não sabemos o dia do nosso regresso. We do not know when we will go back. Se nós desencarnarmos hoje, para onde nós vamos? If we discarnate today, where are we going? Em primeiro lugar, a nossa economia espiritual já nos garante a permanência aqui na Terra? First of all, our spiritual economy, economia espiritual? O que nós fazemos já gera para nós a permanência aqui? What we do, the good we do, does it generate an opportunity for us to stay here on earth? São questões simples que muitas vezes não pensamos, não refletimos, mas que geram uma diferença muito grande. These are simple questions again, but it generates a differential in our lives, something different in our lives. Quando nós nos deparamos com aquela frase de Jesus, when we come in contact with that phrase of Jesus, amai-vos uns aos outros como eu vos amei, love one another as I loved you. A frase amai-vos uns aos outros já existia desde a época mais remota. The phrase love one another had already existed for years and years. Mas Jesus, vendo a necessidade de um guia e de um modelo, convida a amar como ele nos amou. But Jesus, noticing the necessity of having a guide, a model, he reminded us to love one another as he loved us. Se nós temos em Jesus o nosso guia e o nosso modelo, como está na questão 625 do Livro dos Espíritos, if we have Jesus as our guiding model, as we see in the question 625 of the Spirit's book, como nós lidamos com ele ao chamarmos de mestre? How do we deal with him when we call him master? Queremos segui-lo ou queremos que ele se adeque a nós? Do we want to follow him or do we want him to be like us? O meio em que nós estamos é o meio em que a maldade ainda prevalece. The time in which we live is the time in the darkness prevails. O que isso quer dizer? Que o bem ainda é tímido, o bem ainda tem uma repercussão pequenina. This means that goodness is very timid. Goodness is very small. Por isso que ele nos convida a amarmos o nosso próximo como ele nos deixou o seu exemplo. That's why he used to say to love one another how the way that he loved us. Interessante que ele sabia os companheiros que estavam do seu lado. It's very interesting that he knew the friends, the companionship that was next, that was with him. Pedro, no momento derradeiro, negaria por 3 vezes. Peter denied him 3 times. Judas o venderia por algumas moedas de ouro. Judas would have sold him out for a couple coins. Tomé teria dificuldade de compreender no retorno de Jesus. Thomas had a difficult time to understand the return of Jesus. No momento em que Jesus foi crucificado, apenas João e a sua mãe Maria, mãe de Jesus, estavam com ele.
when he was being crucified, only John and his mother was with him. Nesta história toda, qual personagem é a nossa semelhança? In all these stories, what is the character that is similar to us? Independente se nós temos uma cultura grande ou não, se nós temos uma, se temos inúmeras virtudes ou não, o convite é ao trabalho. Independently if we have if we're very knowledgeable or not, if we have a good understanding or not, the most important thing is the work. Trabalhar com Jesus ainda significa renúncia. To work with Jesus, it signifies renunciation. Por volta do no início da década de 90, quando meu pai foi transferido para a cidade de Itapira. At the beginning of in the early 90s, when my father was transferred to this a city of Itapira, São Paulo. Ao estar visitando Chico Xavier, Chico Xavier diz a ele. As he was visiting Chico Xavier told him. Meu filho, a sua ida a Itapira representará como uma rosa. Dear son, you moving to Itapira, it will represent a rose. O corpo de uma... Aqui tem rosa? Tem. O corpo de uma rosa tem espinhos que representarão as dificuldades, as lutas, os problemas. The body of a rose, as it has the thorns, will represent the difficulties, the dark moments. Mas quando olhamos para a rosa, nós vemos o seu botão, com a sua beleza e o seu cheiro. But when we look at the rose, we see the whole thing in the petals with its fragrance and beauty. Aí representa as amizades que você fará, aí representa o trabalho que você terá, aí representa as conquistas que você fará. This represents the friends that you will have, the work that you have, and the achievements that you will make. Por maior que sejam as dificuldades que estamos passando, nós nunca estamos sozinhos. It doesn't matter how big how the difficulties that we're going through, we are never alone. E que possamos ter os olhos para ver. And let us have the eyes to see. O quanto os amigos espirituais nos ajudam e nos assistem. How much our spiritual friends helps us and guides us. E para encerrarmos a nossa palestra, contaremos uma história. And to finish it off to our talk tonight, to close our talk tonight, we will end with a story. Só uma pergunta. Aqui tem o beija-flor, colibri, entendem? Yes, a beija-flor. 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 É porque em Portugal é colibri. Colibri. Tá bom. Então, maravilha. Pergunto. Okay. Pra... Senão a gente pega um passarinho para. Uma floresta estava em chamas. A forest was on fire. Os animais estavam todos preocupados porque a sua casa estava queimando. All the animals, they were worried because their house was burning down. Caminhavam de um lado para o outro sem uma direção. They were walking to one place to the other, back and forth without no direction. As aves, a mesma coisa, voavam sem uma direção definida. The birds, the same way, they used to fly without a direction. De repente, o macaco observa o beija-flor. All of a sudden, the monkey sees the hummingbird. E ele notava que o beija-flor ia até o centro da floresta, pegava no lago duas, três gotinhas de água e levava até as chamas. He noticed that the hummingbird used to go to the river, take a couple drops of water and drop on the forest. O macaco achou aquilo muito engraçado e foi conversar com o leão. The monkey found that very interesting and funny and went to talk to the lion. Ao chegar até o leão, disse: Leão, você viu o que o beija-flor está fazendo? And when he got to the lion, he asked, did you see what the hummingbird is doing? Ambos deram uma gargalhada sarcástica. And both of them started laughing sarcastically. E o leão pediu para que o macaco, ao avistar o beija-flor,
o chamasse, que queria falar com ele. And the lion then told the monkey that once he would see the hummingbird doing such a thing, he would tell the hummingbird to go and talk to the lion because he wanted to speak with him. Na primeira oportunidade que teve, o macaco chamou o beija-flor. In the first opportunity that the monkey had, he then talked to the hummingbird. O beija-flor, muito humilde, parou até ele e disse: "No que posso ajudar?" The hummingbird, very humble, stopped and asked him, "How can I help you?" Ah, o leão gostaria de falar com você. Oh, the lion wants to talk to you. E ele foi, o beija-flor, até o leão. And the hummingbird went and talked to the lion. Ao chegar diante do leão, o leão lhe indaga: "Beija-flor, o que você está fazendo?" As he came before the lion, the lion asked him, "Hummingbird, what are you doing?" O beija-flor, muito humilde, diz: "Ah, eu estou levando 2-3 gotinhas de água, conforme o que eu consigo, até as chamas." The hummingbird then very humbly said, "Well, I'm taking a couple drops of water, whatever I can do, to put out the fire." O leão novamente deu uma risada sarcástica. The lion again laughed sarcastically. E lhe perguntou: "Você acredita mesmo que vai apagar o fogo?" And he asked the hummingbird, do you truly believe that we will put the fire out?" O beija-flor vira para ele e diz: And the hummingbird turned to him and said, "Se eu vou apagar o fogo, eu não sei, mas estou fazendo a minha parte." If I will put out the fire, I do not know, but I am doing my part. Nesta história que representa a nossa vida, qual desses animais que nós nos assemelhamos? In this story of the forest, what animal do we find ourselves, or we're most likely to be? Oh, desculpa. Nós somos a semelhança do macaco que nota a vida dos outros. Are we like the monkey that pays attention to the life of others? Nós somos o leão que quer tirar satisfação das atitudes dos outros. Are we like the lion trying to question the way people live their lives? Ou nós já estamos procurando ser a afeição do beija-flor, que procura apagar o fogo da discórdia, da desunião, levando o amor e a paz? Or are we like the hummingbird who is trying to take the water to put up the fire of discord, of difficulties with our love? A escolha está em nossas mãos. The choice is in our hands. Que Jesus possa amparar a cada um de nós. That Jesus may help each one of us. Que possamos sair desta casa e levar esta paz que recebemos desde que aqui chegamos. May we take with us the peace that we have received when we got here. Agradeço ao Daniel e a todos os companheiros que aqui estão. I'll thank Daniel for everything and all the friends who are here with us. Agradeço a oportunidade de estar neste templo do amor. I thank everyone for to be in this temple of love. Uma vez mais, peço desculpas por não falar o idioma local. One more time, please forgive me for not being able to speak English. E que possamos retornar para os nossos lares levando tudo que necessitamos. And may we go back to our homes taking everything that we need. Que Jesus esteja conosco hoje e sempre. Muita paz em nossos corações. May Jesus be with us today and always. Much peace in our hearts. Thank you. Obrigado. Obrigado. Thanks for your patience as well. Fica aqui? Fica. We want to thank you as well, André. Muito obrigado. Obrigado. Vou falar em português. I'm going to say in Portuguese and then I'll say in English. Muito obrigado pela sua presença também, pelas palavras, por esse lembrete com Cristo, né? E também com aqueles que esteve aqui conosco na Terra, exemplificando esse trabalho também e os ensinamentos espíritas. We want to thank Andrea Luiz for this reminder to be what is to be with Jesus, and also those who also exemplified what Jesus thought, as well as what we learned from Spiritism.
At this point, we would like to open up for a couple questions, comments that you may have. I will say this in Portuguese to him as well. I forgot to say it earlier. Gostaríamos agora de abrir para umas perguntas ou comentários. Tá? Perfeito. So anybody has a comment, a question? Okay. Yasco, you're going to have to say Portuguese and English, okay? But we start with Abby. Well, thank you so much for your talk. Thank you, Leo and Kirsten also. So my question is, I'm just wondering, in this country now the suicide rate is extremely high. And I'm wondering in Brazil, is it also high there? And if so, what kind of services are there for support? Ela primeiramente agradeceu a palestra, as informações, agradeceu a mim, a Kirsten também, pela tradução. E ela fez um comentário que o suicídio aqui nos Estados Unidos é bem alto agora, no momento. Né? Ela pergunta também se o suicídio no Brasil também é alto e quais os trabalhos estão sendo feitos para... com essas pessoas, com essas dificuldades do suicídio? O suicídio, eu creio que tenha altos índices em boa parte dos países. The suicide rate is pretty high in many places of the world. No Brasil tem uma taxa grande de suicídios. The suicide rate in Brazil is also pretty high. A nível comparativo, eu não saberia dizer qual é maior, se é aqui ou se é lá. And to compare, it's hard to say if it is higher here or if it's higher there. Mas eu noto que o maior meio de ajudarmos uma pessoa a evitar o suicídio muitas vezes é dando atenção. But I noticed that the best way to help someone to prevent suicide is to giving attention to the person. Às vezes uma mensagem de otimismo, de alegria pode mudar uma vida. Sometimes a optimistic message of happiness can change a life. A solução para os problemas muitas vezes está mais perto do que imaginamos. The solution to the problem sometimes is so close, it's closer than we think. Mas infelizmente nós vemos uma pequena mobilização para a diminuição dos suicídios. But sometimes we see very little mobilization to change suicide. Tudo que eu dei é a nível do Brasil. Não sei como é a realidade aqui. Everything that I said is in the way we see in Brazil, what we face in Brazil. I'm not so sure what the reality is here in the United States. Tá bom? Okay, good. Thank you. Yasco, please. Muito obrigado pela palestra. Eu vejo ali Jesus com nos seus discípulos, parece assim uma reunião muito amigável, de paz, parece que todos estão entendendo tudo, toda a lição. E a minha pergunta então é, por que que passados 2000 anos, nós estamos ainda com dificuldades de seguir, talvez seja entender primeiro, não sei, ou se a gente entende e não está seguindo, as lições dele, daquela época, que são tão atuais. So I'm asking that I see this picture, I see it seems such a harmonious, friendly gathering. I look at the face of these disciples, although they were rude and uneducated, but it seems they are all comprehending his teachings, what he meant to say. So why, after more than 2,000 years, we are still struggling with the same issues that those people must have that time, and we are still struggling, not able to follow and to solve. What is wrong with us? Pode responder.
Nós vamos responder a sua questão com duas histórias trazidas por Chico Xavier e que explicam isto. We're going to bring the answer to your question with two passages with Chico Xavier that will explain this, explain what you're asking. Numa região do estado de Minas Gerais chamado Triângulo Mineiro, onde fica a cidade de Sacramento. In the state of Minas Gerais in Brazil, in a town called Sacramento. Nós vamos ver uma personalidade ímpar do espiritismo, Eurípides Barçanufo. We'll come in contact with someone very special in spiritism, Eurípides Barçanufo. E num desdobramento consciente. And in the and a conscience emancipation. Eurípides foi notando que estava subindo a regiões espirituais mais altas. Eurípides Barçanufo noticed that he was going through different scale of locations in the spiritual world, higher locations. E de repente ele vê uma personalidade com um semblante sereno e uma luz muito forte. And then all of a sudden he comes in contact with this serene spirit with a very serene light. E conforme ele vai aproximando, ele nota que é Jesus. And as he come more closer to this being, he noticed it was Jesus. Mas ele fica preocupado porque ele nota que Jesus estava chorando. And he notices that, and he becomes worried that he notices that Jesus was actually crying. E ele pergunta a Jesus o que se passa. And he asks Jesus, what's happening? E Jesus diz que ele chora por todos aqueles que sabem do seu evangelho e não praticam. And then he explained to Eurípides Barçanufo that he was crying because all of those who knew his teachings, the gospel, and doesn't do anything. Todos nós temos conhecimento de Jesus, da sua vida e dos seus ensinamentos. All of us, we have knowledge of Jesus' life, his teachings, and his what he brought to us. Mas não significa que conhecer já nos dá a oportunidade de viver Jesus. But that doesn't mean that just by knowing Jesus, that we will live our lives according to his teachings. E a outra história que entra perfeitamente na pergunta. And the other story that goes along with your question. É quando Humberto de Campos nos narra uma história de quando estava diante de um vale tenebroso. Is that when the story of Humberto de Campos, when he was before of this very dark valley. Estava Humberto de Campos e o seu benfeitor diante de um vale embaixo deles. Humberto de Campos found himself with his spiritual mentor with this dark valley before them. E eles notavam aquelas pessoas brigando, xingando, gritando uma com as outras, agredindo umas às outras. And he noticed all of these people hitting one another, yelling at one another and cursing one another. E Humberto pergunta ao seu amigo espiritual. And Humberto asked his spiritual friend. Essas pessoas são aqueles que comporam Roma Antiga em que as suas legiões iam e saqueavam e matavam? Are these people those individuals who we find them back in the ancient Rome that used to go and kill other people and steal from others? O amigo espiritual disse. And the spiritual friend said. Não, eles já vieram muitas vezes em provas difíceis e a maioria já encontraram o seu caminho. No, they're different. They have already came in many different situations, different works, and many of them already found their way. Ah, mas então é aquelas pessoas que participaram das cruzadas em que formavam as suas legiões e iam até a Cidade Santa? Oh, so these are individuals that used to be in the Crusades trying to bring people to their sanctified cities. O amigo espiritual lhe diz. And the spiritual friend said to him. Não, esses já vieram em provações coletivas e a maioria também já encontrou o seu caminho. No, those individuals already came in several instances and they already found their way. To the right path. Ah, mas então são as pessoas que compuseram a Inquisição, o Santo Ofício,
em que perseguiam os médiuns e matavam aqueles que pensavam diferente? Oh, so these are individuals then that used to come in the Inquisition, going after the mediums and all those who believed in something else, and killing others. O amigo espiritual diz que não, que aqueles também já haviam, a grande maioria, encontrado o seu caminho. And the spirit mentor said again that those also had already come in many different lives and had rescued whatever they had to rescue and found their way to the right path. Humberto de Campos fica surpreso e pergunta: se não são eles, quem são essas pessoas que estão brigando, xingando, guerreando entre si neste vale? So Humberto de Campos becomes puzzled and he asks, okay, if these people are not those that I just mentioned, who are these people then, you know, cursing one another, yelling at one another, who are they? E o amigo espiritual diz que aquele é o vale dos cristãos, que sabia o que era para ser feito e não fizeram. And the spiritual benefactor said to him that that dark valley is the valley, dark valley of the Christians who came and knew what they were supposed to do, but did not do what they were supposed to do. Portanto, todos nós sabemos o que é para ser feito. Se fazemos ou não, depende de cada de nós. So this way, we all know what we come here to do. If we do or not, it's up to us. Tá bom? Thank you. Anyone else? Kirsten, you had... Okay. No, I just wanted to say thank you. It's okay to agradecer. And that it's always good to be reminded of Christ and how close we can become with him. And I just really felt a really good presence. It just was a good blessing of an evening. I just wanted to say that. Thank you. Gostaríamos de agradecer esse lembrete de quanto é importante nós estarmos junto do Cristo e quanto é importante nós podemos crescer. Uma pergunta da internet que nós recebemos aqui, que nós gostaríamos de passar, é da Débora, tá? Eu vou tentar traduzir aqui. Qual Débora? Débora Beldowicz. Ah, sim. Sim. Se você acredita que a humanidade, num contexto de todo, representa algum discípulo particular de Jesus. Ajuda aqui, cara, porque isso aqui está um pouco complicado. So we're trying... A pergunta que ela quer saber é se, na sua opinião, você acredita que a humanidade como toda representa uma característica particular de qual discípulo de Jesus? No momento. Deixa eu só falar em inglês para a plateia. So the question that our friend Deborah Beldowicz asks is the following. Do you believe that humanity as a whole represents a particular Jesus disciple's characteristic? So in other words, that humanity in general has anything to do with one of the disciples that we learn from the gospel? Eu creio que esta pergunta pode ser respondida igual se o Espiritismo é igual em toda parte. I believe that this question can be answered if we believe or if we think that Spiritism is the same everywhere. O Espiritismo em si, a mensagem é a mesma. Spiritism in itself, the message, is the same. Mas ela incorpora com a necessidade do país. But it is incorporated with the necessity of the country. Portanto, cada povo, cada cultura se assemelha muitas vezes a discípulo diferente do outro. So, each group of people, each part of humanity associate themselves with a specific apostle. Por isso que não podemos generalizar, e sim olhar um contexto maior. That's why we can't generalize, but we need to look a higher
perspective, have a higher perspective. Como tive a oportunidade de ver nesta viagem aos Estados Unidos. Like I had the opportunity to see in this trip to the United States. As necessidades que aqui tem, muitas vezes não temos no Brasil, ou invertido os papéis. The necessities that we see in this country are very different from the necessities that we see in Brazil. It's very different. Mas há uma necessidade, olha, eu apertei então, alguma coisa não aqui. Se preocupe, não se preocupe. Não? Mas há uma necessidade em qualquer parte, que é o do amar e ser amados. But there is a necessity that is common in everywhere. Desculpa. Is to love and to be loved. Portanto, quando nós falamos de um todo, não tem como ser a semelhança de apenas um, e sim conforme a sua necessidade. So when we talk about a whole, we cannot talk about just one, but the necessity as a whole. Tá bom? Is it good enough? Well, she's on, ela tá no online, então não tem como falar se está bom ou não. Ela tem que nos responder, não é? So he's asking if it's good enough. So I believe she also answered Daniel. So okay, good, good, good. Thank you. Daniel has a question. André. Sim. Primeiramente, muito obrigado. Como a Kirsten falou, a gente precisava desse booster, desse lembrete de Jesus, como podemos ajudar. E a melhor maneira, como você falou, é através do trabalho. Minha pergunta é um pouco diferente do tema, mas eu acho que vai ser muito esclarecedor para a gente, é que você fale, agora nesse momento finais, da experiência no Centro Espírita, no Brasil. Quantos anos tem o centro? Como que você chegou ao centro? E quais os papéis que o centro desenvolve lá em Itapira? So now I'm going to say in English. So thank you so much for your reminder. We really were needed, especially this time in the year, about Jesus' message and what he is waiting from us. And the best thing is work. My question is, could you share with us the work that you do in Itapira, in the Spirit Center over there, and how old is the Spirit Center? And I would like you to share this with our community, since we have been talking, driving to the center today, and I think it's very, very interesting for us to learn a little bit about your experience in Brazil. Thank you. Em primeiro lugar, quem mais ganhou com a noite de hoje foi eu. Em poder conhecer esta casa, pessoas maravilhosas, estar diante desta espiritualidade amiga. First of all, I would like to say the one who is most benefited is me for being with all of you in this house and be here with all of you. Agradeço a paciência porque uma palestra com tradução, o orador e quem traduz não consegue ter aquela eloquência, não é? I also thank everyone for being patient with me and the person translating. That sometimes it's hard to both be in sync. Mas sabemos da importância de estar num país e de ser levado a mensagem na sua língua. And we know the importance of to be in a country and take the message in its idiom or language. Por isso que nós também parabenizamos pelo esforço e pelo lindo trabalho. And we also congratulate all the beautiful work to bring the message in English. O Centro de Perdão, Amor e Caridade, em que eu sou vice-presidente dessa instituição, the Spiritist Center that I am the vice president of in Brazil, ela tem as atividades características com a necessidade do Brasil. It has the it presents the works that is characterized or that helps in the needs that we have in Brazil. É uma instituição que foi fundada em 14 de março de 1901. It's an institution that was founded in March 14th of 1901. E no ano de 2002, in the year of 2002,
Os amigos espirituais pediram que na periferia da cidade fundássemos um departamento. The spiritual friends asked us that we would found another place at the periferia, Daniel. Um bairro social. A surrounded area, okay. Tá. O Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade fica no centro da cidade. The main location is in the in downtown or in the center of the city. E por ficar no centro da cidade e ser pequeno, não tinha como ter atividades assistenciais. And because it was in the middle of the city, and because it was so small, it did not have the capability to do the works that it was supposed to do. E no ano de 2002 foi fundado o Núcleo Assistencial Chico Xavier. In the year of 2002, we founded the Nucleus of Assistance Chico Xavier, que é um departamento do centro. Which is the department of the Spiritist Center. E lá fica centralizado a realização das atividades sociais da casa. And there is centralized the social works of the Spiritist Center. Então nós temos atividade de sopa dada, sopa fraterna dada à população. So there we have the kitchen soup work, food can be given to those who are in need. Temos a distribuição de cesta básica. We also distribute food or the main items that someone needs. A assistência àquelas famílias carentes. Different types of assistance to those families who are in need. Doutrinariamente, a casa tem estudos. São aproximadamente 5 grupos de estudos. As far as the study, the spiritual studies, the house has 5 different types of studies. Temos o departamento da evangelização infantil, pré-mocidade, mocidade. They also have works for children, for teenagers, and also early adults. Temos também as palestras públicas. We also have the public sessions, as we have here on our Saturdays. Um outro departamento da casa é a TV Web, A Caminho da Luz. And the other work that we have is the TV, web TV, On the Way to the Light. Infelizmente, é uma linguagem apenas em português. Unfortunately, it's only in Portuguese. Mas ela funciona 24 horas através do seu site. But it works 24/7 through its website. É tvacaminhodaluz.com.br. TV A Caminho da Luz. Não sei se isso aí tem tradução. .com, .br, but I can give you the for those who need, because I'm pretty sure somebody's asking. Não adianta também passar, porque é só em português, né? Português. E é brasileiro aqui. Ah, tá bom. E a TV A Caminho da Luz também é uma editora que pertence ao centro. And also, On the Way to the Light TV is also a editor? No, it's publisher as well. E os dois livros que nós publicamos, doamos os direitos autorais para a casa e para suas atividades. And the books that we have here, all the proceeds that we receive from the books goes to this house and goes to all the works of the house. E agora nós estamos construindo um terceiro anexo. And now we are actually building a third location. O centro ficou pequeno, agora nós estamos construindo uma área de mais 2,000 metros. And the area where we work right now became very small because of the demand, and now we're building another location that is about 2,000 square feet, square meters. E nesta nova casa maior, nós vamos poder ampliar e criar novas atividades. And in this new house, we'll be able to amplify the work and create new activities. E uma das formas de mantermos as obras de ampliação é quando levamos os livros numa palestra. And one of the ways that we have to make this happen is when we take the books to a talk, to a session where we can sell them. E também temos a atividade, como falávamos com Daniel vindo para cá, do atendimento fraterno à distância, ou do tratamento espiritual à distância. And we also, as we were speaking with Daniel when we came over here, is that we have the spiritual treatment at a distance. Essas são as atividades. These are the activities that we have.
Yasko está perguntando sobre as atividades de mediunidade. Ela queria saber o que da atividade mediúnica. Temos. A atividade ao todo ela tem. Tá, o grupo total de desobsessão é composto por 12 pessoas. So the disobsession group of individuals who work at the mediunistic meeting is composed of 12 individuals. Eu vou falar conforme o nosso grupo de desobsessão. And I'm going to speak as how our group of disobsession works. Tem o início das atividades na hora prevista com a prece inicial. We have the starting of each meeting with a prayer. Nós lemos os papéis das pessoas que estão participando do tratamento espiritual à distância ou do tratamento na própria casa. We read the information about those individuals who are in treatment at a distance, as well as those individuals who are at the meeting. Neste papel tem o nome completo da pessoa e o endereço. In these papers, in this, it has the person's name as well as the full address. Após a leitura, nós temos um livro do Chico que é estudado, geralmente de Emmanuel ou de André Luiz, falando de mediunidade, durante 15 minutos. So after that, for 15 minutes, we study either a book of André Luiz or Emmanuel that talks about mediumship. Aí depois disso, o benfeitor da casa, o doutor Marco Antônio, dá uma comunicação. After that, the benefactor of the house, the higher mentor, gives a communication. His name is Marco Antônio. Marco Antônio. Mensagens de estímulo, convidando-nos a repensar em alguma atividade, novos projetos. É quando ele tem a oportunidade de falar conosco. He talks to us when he has the opportunity to do so, as to give us some guidance on what to do, the works that needs to be done, things that needs to be implemented, also giving us some guidance and a boost when we need. Após a mensagem do benfeitor da casa, tem as incorporações e o diálogo. Após cada incorporação, o médium toma o passe. So after this communication from the higher mentor, then the mediums receive those who are in need. There is a conversation with those spirits who are in need, and then after each communication, the medium receives a pass. Após as comunicações, os diálogos, nós temos a prece final e damos por encerrado o trabalho de desobsessão. After these communications and the passes, we say a final prayer. And we finalize the work of disobsession. E nós usamos o livro Desobsessão, de Valdo Vieira, com Chico Xavier, pelo espírito de André Luiz, como base. And we use this book right over here, Desobsession, by Valdo Vieira and Francisco Xavier, as a basis for our work. Muito obrigado. Alguém mais? Anybody else? Well, André, muito obrigado de novo. Muito obrigado. Esse trabalho maravilhoso, muita paz. obrigado pelo carinho. Hey, hug for from everybody. Obrigado. Obrigado. At this point, dear friend, we would like to. I haven't talked to her, but Kirsten, are you up for our final prayer? We want to thank you again for, and we say this over and over and over. But as we see here. We are in need. Those, you know, it's easy for us to say that we come here and we're doing something good.